Como limpar o nome sem pagar a dívida? Tema delicado e extremamente polêmico. Consumidor, fique comigo até o final desse vídeo para você entender. Advogado e advogada, você fica aqui comigo para você entender os fundamentos disso aqui, para você atuar nesse vasto mercado que temos hoje aí no Brasil diante da, da realidade econômica que vivemos. Então é, consumidor, isso aqui é extremamente importante para você. Não deixe de compartilhar. Colegas doutores e doutoras, preste atenção, muita fundamentação aqui. Vou te dar aí é, a ação cabível para você resolver isso aqui para o seu cliente também. De extrema relevância esse vídeo. Fique comigo até o final. Para a gente começar, eu quero te responder de forma bem rápida algumas perguntas. Muito, muito feitas. Olha só, vamos lá rapidinho. Eu vou colocando as perguntas aqui, tá? É ilegal cobrar dívida prescrita? Gente, olha só, sim, é ilegal cobrar a dívida prescrita, tá? Você não vai poder mais cobrar judicialmente nem extrajudicialmente essa dívida, mas ela se tornou uma dívida natural. Você pode receber. É, naturalmente, essa dívida sem qualquer é, obrigação do credor. Se o credor chegar, olha, deu uma crise de consciência nele. Ele chegou lá e te pagou, ok, não teria problema nenhum. Mas sim, é ilegal cobrar dívida prescrita e a gente já vai falar um pouco mais sobre isso. Olha, eu posso ter meu nome negativado por uma dívida prescrita? Não, você não pode ter seu nome negativado. Por dívida prescrita. E a gente já falou um pouco sobre isso na súmula 323 do STJ. A inscrição do nome do devedor pode ser mantida nos serviços de proteção ao crédito até no prazo máximo de 5 anos, independentemente da prescrição da, de execução. Ou seja, não está nem falando da prescrição de execução. 5 anos é o prazo máximo que seu nome pode ficar. Negativado ali. Súmula 323 do STJ. Olha aí, doutores, estou dando fundamentação. Vamos lá, vamos continuar. Olha, pode protestar uma dívida prescrita? Não, não pode protestar uma dívida prescrita. Qual o valor da indenização por negativação indevida? Por que negativação indevida? Tem duas circunstâncias aí, tem dois casos aí. A primeira, se você. Não fez aquela dívida e seu nome foi negativado, há aí um é, danos morais por negativação indevida neste caso. E eu já vi casos de até 15 mil reais por danos morais por negativação indevida. E o outro que a gente vai conversar aqui também é a negativação indevida quando o título é prescrito. E nesse caso aí também cabe é, indenização por danos morais. E aí, a gente estaria falando aí de 5 é, mil reais de danos morais. E aí, claro, gente, isso depende de cada região aí do país que você esteja, tá? Quando uma dívida fica prescrita, para a gente conseguir entender quando uma dívida fica prescrita, cidadãos aí, consumidores, doutores e doutoras, a gente sabe que estão é, a prescrição a questão do instituto da prescrição está regulamentado no artigo 205 do Código Civil certo Lei 10.406 de 2002 artigo 205 temos ali é, quando uma dívida fica prescrita o que é a prescrição Giovana quando você fala prescrição prescrição é a perda você perde o direito de exigir judicialmente extrajudicialmente aquele direito é a perda da exigibilidade do direito. O direito você tem ainda, tá? Você tem o direito, mas você perde o direito de exigi-lo judicialmente aí até extrajudicialmente. Tá legal? Vamos lá. Giovanni, é, o que acontece se não pagar dívida prescrita? Não acontece nada. Não acontece nada. Se você não pagar, você não pode sofrer qualquer sanção ou penalidade. Pelo não pagamento de uma dívida prescrita. Agora, claro que o seu histórico de bom pagador ou não naquela instituição, isso pode ser mantido, tá bom? Giovanni, é, pode ser protestada dívida antiga, dívida prescrita? Ela pode ser protestada? Não, não pode ser protestada. Acabei de ler para vocês a, a súmula 323 do STJ, tá? Giovanni, pode protestar dívida com mais de cinco anos? Não, não pode protestar dívida com mais de cinco anos. Giovanni, olha aí, vamos lá. Qual é o prazo de prescrição é, do protesto? O protesto, né, gente? Tem ali, são cinco anos, tá? O protesto são cinco anos, tá legal? É, o que fazer em caso de negativação indevida e aqui eu quero seguir aí para a gente começar a analisar as questões Judiciais. Então, qual o nome da ação? A ação declaratória de inexigibilidade de débito, com perdas e danos. Olha aí. Inscrição indevida do nome do autor nos órgãos de proteção ao crédito. Sentença parcial, né, de parcial procedência. Pretensão do réu reformada. Descabimento. O réu, olha aqui, o réu deixou de comprovar a legitimidade da inscrição. Dano moral configurado e que deve ser reparado indenização por danos morais pretensão do autor de majoração do valor né e do réu e do réu afastamento da condenação ou redução do montante fixado cabimento em parte olha aqui ó. considerando as características do fato é cabível majoração do valor de indenização para quinze mil reais Ação declaratória de inexigibilidade de débito com perdas e danos. Protesto. Prescrição. Opa, vamos lá. Prescrição. Tá aí. Ocorrência, ou seja, reconheceu a prescrição. Inexigibilidade do título, danos morais e ocorrência. Ocorrendo a prescrição do título e diante da, da impossibilidade de cobrança ou exigibilidade do débito na cártula exarada. Referente ao negócio jurídico realizado, devido indevido protesto, caracteriza-se dano de cunho moral, inexistência do protesto indevido, fato que vilipendia a imagem da pessoa. A fixação do quanto deve ser solvido, a, título, é, a tal título, deve ser feita com lastro de circunstâncias do caso em concreto e em observância aos princípios da razoabilidade. E proporcionalidade, e aí, deixa eu voltar aqui para a gente conversar: é, essa questão da, da abusividade da cobrança. Como é que é verificada a abusividade da cobrança? Giovanni, como eu sei que essa, essa cobrança está sendo abusiva? E aí eu queria deixar aqui basicamente seis. Três características que você pode tirar lá do artigo 42, tá do Código de Defesa do Consumidor, lei 87.8. Tá, o que diz é o seguinte: olha, vamos lá. A cobrança vexatória pode ser caracterizada pelas ligações além do horário comercial, exposição da dívida para terceiros, ameaça de processos, grande número de ligações por dia, constrangimento físico ou moral e coação. Tudo você pode é, tirar ali de um contexto geral do artigo 42 da lei oito. Então, olha só: como limpar meu nome sem pagar a dívida? Se essa dívida é, é, ocorreu à prescrição, lá do artigo 205 do Código Civil, você pode sim. Entrar com essa ação declaratória de inexistência ou inexigibilidade de débito com danos morais. E aí é interessante, olha, isso aqui é um bizu muito interessante. Toda vez que você for fazer uma ação onde você vai tratar de prescrição, é importante você fazer uma tabelinha. Olha, inscrição da dívida, tal dia, final. É, ocorrência da prescrição, cinco anos tal dia faça uma tabelinha ou deixe essas datas muito bem claras para que o juiz consiga identificar a prescrição ele imediatamente verificando a ocorrência da prescrição qualquer que seja ela de um dois três cinco anos ele vai declarar de ofício inclusive se você tiver isso muito robustecido ali você pode pedir até uma liminar para quê? Para retirar o apontamento do SPC Serasa. Olha aí, terminamos aqui. Muito obrigado pela sua companhia. Um grande abraço e até nossos próximos vídeos. Tchau!